A ordem do dia. Gostaria de dar meu boa noite a todos os internautas que estão nos assistindo, cumprimentar o nosso secretário de governo Baixim, assim eu cumprimento os demais presentes e dizer, né, que nós estamos fazendo propostas e melhorias para os usuários do transporte da Linave. Aqueles vereadores que ainda não deram suas sugestões, peço para procurar a Viviane, o Charles e a Viviane e o Charles para dar sua sugestão, tá bom? Até o presente momento nós temos 14
14 reivindicações de melhorias. Passamos à ordem do dia. Em primeiro lugar, em discussão única, o projeto de lei número 516/2021 denomina a creche municipal Tia Neinha, professora Rosineia Borges Marques Goulart, a creche localizada no centro do primeiro distrito do município de Patinho do Alferes e das outras providências. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura do parecer conjunto das comissões permanentes apresentado ao projeto. Parecer conjunto número 547/2021, referente ao projeto de lei número 516/2021. Relatório. O projeto de lei enviado para análise tem por objetivo denomina creche municipal Tia Neinha, professora Rosineia Borges Marques Goulart, a creche localizada no centro do primeiro distrito do município de Patinho do Alferes e da outras providências. Voto dos relatores. Analisada a matéria sobre os aspectos atinentes a essas comissões, nada encontramos que possa obstacular a sua tramitação, estando o projeto em condições de evoluir a plenário para deliberação. Conclusão. As comissões de Justiça e Redação, Finanças, Orçamento, Fiscalização e de Obras, Planejamentos, Projetos e Serviços Públicos acatam o parecer dos senhores relatores, votando pela evolução do projeto em plenário. Plenário, vereador Oswaldo Fernandes de Barros Filho, 11 de agosto de 2021. Em discussão, parecer, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em discussão, o projeto, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em segundo lugar, em discussão única, o projeto de decreto legislativo número 526/2021 autoriza a participação dos vereadores que menciona a cidade de Juruáia, estado de Minas Gerais, em viagem de representação ao município. Em discussão, o projeto, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Convido o vereador Juliano para assumir a presidência, pois o assunto a ser tratado a seguir do meu interesse. Em terceiro lugar, em discussão única, convido o vereador Edinho para assumir a primeira secretaria e o vereador Nego para assumir a segunda secretaria. Em terceiro lugar, em discussão única, projeto de decreto legislativo número 527/2021. Autoriza a participação do vereador que menciona a cidade de Extrema, estado de Minas Gerais, em viagem de representação do município. Em discussão, o projeto. Não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Convido os vereadores a retornarem seus lugares. Quarto lugar, em discussão única, projeto de lei número 537/2021 autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional especial no orçamento vigente no valor total de R$ 396.266 para a Secretaria de Educação. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura do parecer conjunto das comissões permanentes apresentado ao projeto. Parecer conjunto número 548/2021, referente ao projeto de lei número 537/2021. Relatório. O projeto de lei enviado para análise tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a abrir crédito adicional especial no orçamento vigente, no valor total de R$ 396.266, para a Secretaria de Educação. Voto dos relatores. Analisada a matéria sobre os aspectos atinentes a estas comissões, nada encontramos que possa obstacular a sua tramitação, estando o projeto em condições de evoluir a plenário para a deliberação. Conclusão. As comissões de Justiça e Redação, Finanças, Orçamentos e Fiscalização e de Obras, Planejamentos, Projetos e Serviços Públicos acatam o parecer dos senhores relatores, votando pela evolução do projeto em plenário. Plenário, vereador Oswaldo Fernandes Barros Filho, 11 de agosto de 2021. Em discussão, parecer,
Não havendo quem queira discuti-lo em votação, os que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Em discussão o projeto, não havendo quem queira discuti-lo em votação, os que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Em quinto lugar, em discussão única, o projeto de lei número 538/2021 autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional suplementar no orçamento vigente no valor total de R$ 612.045,85 para a Secretaria de Educação. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura do parecer conjunto das comissões permanentes apresentado ao projeto. Parecer conjunto número 549/2021, referente ao projeto de lei número 538/2021. Relatório. O projeto de lei enviado para análise tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a abrir crédito adicional suplementar no orçamento vigente no valor total de R$ 612.045,85 para a Secretaria de Educação. Votos relatores. Analisada a matéria sobre os aspectos atinentes a estas comissões, nada encontramos que possa obstacular a sua tramitação, estando o projeto em condições de evoluir a plenário para a deliberação. Conclusão. As comissões de Justiça e Redação, Finanças, Orçamento e Fiscalização e de Obras, Planejamentos, Projetos e Serviços Públicos acatam o parecer dos senhores relatores votando pela evolução do projeto em plenário. Plenário, vereador Oswaldo Fernandes de Barros Filho, 11 de agosto de 2021. Em discussão, parecer, não havendo quem queira discuti-lo em votação. Os que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Em discussão, projeto, não havendo quem queira discuti-lo em votação. Os que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Em sexto lugar, em discussão única, o projeto de lei número 539/2021 autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional especial no orçamento vigente no valor total de R$ 820.000 para a Secretaria de Cultura, Economia Criativa e Desenvolvimento Econômico. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura do parecer conjunto das comissões permanentes apresentado ao projeto. Parecer conjunto número 550/2021, referente ao projeto de lei número 539/2021. Relatório. O projeto de lei enviado para análise tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a abrir crédito adicional especial no orçamento vigente no valor total de R$ 820.000 para a Secretaria de Cultura, Economia Criativa e Desenvolvimento Econômico. Votos relatores. Analisada a matéria sobre os aspectos atinentes a estas comissões, nada encontramos que possa obstacular a sua tramitação, estando o projeto em condições de evoluir a plenário para a deliberação. Conclusão. As comissões de Justiça e Redação, Finanças, Orçamento e Fiscalização e de Obras, Planejamentos, Projetos e Serviços Públicos acatam o parecer dos senhores relatores, votando pela evolução do projeto em plenário. Plenário, vereador Oswaldo Fernandes de Barros Filho, 11 de agosto de 2021. Em discussão, o parecer, não havendo quem queira discuti-lo em votação. Os que aprovam, mesmo como estão. Aprovado. Em discussão, o projeto, não havendo quem queira discuti-lo em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em sétimo lugar, em discussão única, o projeto de lei número 540/2021 autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional suplementar no orçamento vigente no valor total de R$ 1.440.861 para o gabinete do prefeito, Secretaria de Administração, Planejamento e de Obras e Serviços Públicos. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura do parecer conjunto das comissões permanentes apresentado ao projeto. Parecer conjunto número 551/2021, referente ao projeto de lei número 540/2021. Relatório. O projeto de lei enviado para análise tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a abrir crédito adicional suplementar no orçamento vigente no valor total de R$ 1.540.861,36. Em discussão, parecer, não havendo quem queira. Para o gabinete do prefeito, Secretaria de Administração e Planejamento de Obras e Serviços Públicos. Votos relatores. Analisada a matéria sobre os aspectos atinentes a estas comissões, nada encontramos que possa obstacular a sua tramitação, estando o projeto em condições de evoluir a plenário para a deliberação. Conclusão. As comissões de Justiça,
redação, finanças, orçamentos, fiscalização e de obras, planejamentos, projetos e serviços públicos, acato o parecer dos senhores relatores, votando pela evolução do projeto em plenário. Plenário, vereador Oswaldo Fernandes de Barros Filho, 11 de agosto de 2021. Em discussão, parecer, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em discussão, projeto, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em oitavo lugar, em discussão única, o projeto de lei número 541/2021 autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional especial no orçamento vigente no valor total de R$ 638 mil para a Secretaria de Saúde. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura do parecer conjunto das comissões permanentes apresentado ao projeto. Parecer conjunto número 542/2021, referente ao projeto de lei número 541/2021. Relatório. O projeto de lei enviado para análise tem por objetivo autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional especial no orçamento vigente, no valor total de R$ 638 mil para a Secretaria de Saúde. Voto dos relatores. Analisada a matéria sobre os aspectos atinentes a estas comissões, nada encontramos que possa obstacular a sua tramitação, estando o projeto em condições de evoluir a plenário para a deliberação. Conclusão. As comissões de Justiça, Redação, Finanças, Orçamentos e Fiscalização de Obras, Planejamentos, Projetos e Serviços Públicos acatam o parecer dos senhores relatores, votando pela evolução do projeto em plenário. Plenário, vereador Oswaldo Fernandes de Barros Filho, 11 de agosto de 2021. Em discussão, o parecer, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em discussão, o projeto, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em nono e último lugar, em discussão única, o projeto de lei número 542/2021 autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional suplementar no orçamento vigente no valor total de R$ 1.168.024 para a Secretaria de Saúde. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura do parecer conjunto das comissões permanentes apresentado ao projeto. Parecer conjunto número 543/2021, referente ao projeto de lei número 542/2021. Relatório. O projeto de lei enviado para análise tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a abrir crédito adicional suplementar no orçamento vigente no valor total de R$ 1.168.024 para a Secretaria de Saúde. Votos de relatores. Analisada a matéria sobre os aspectos atinentes a estas comissões, nada encontramos que possam obstacular a sua tramitação, estando o projeto em condições de evoluir a plenária para a deliberação. Conclusão. As comissões de Justiça e Redação, Finanças, Orçamento e Fiscalização de Obras, Planejamentos, Projetos e Serviços Públicos acata o parecer dos senhores relatores, votando pela evolução do projeto em plenário. Plenário, vereador Oswaldo Fernandes de Barros Filho, 11 de agosto de 2021. Em discussão, parecer, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em discussão, projeto, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Encerrada a ordem do dia. E não tendo mais nada a tratar, agradeço a presença de todos e os convido para a nossa próxima sessão ordinária, que será realizada dia 18 de agosto do corrente ano, tendo em vista as alterações nos dias da sessão enquanto durar a situação de pandemia do Covid-19. Muito obrigado, está encerrada essa sessão. Uma boa noite a todos.
Plenário Vereador Oswaldo Fernandes de Barros Filho, 11 de agosto de 2021, sob a proteção de Deus em nome da comunidade, estamos iniciando os trabalhos da 28ª sessão ordinária do segundo período de sessões da nona legislatura. Senhor presidente, pela ordem, peço que ponha em votação a participação do vereador Zaninho, sem os trajes regimentais, por favor. Em votação, pedido do vereador Juliano, aqueles que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, pedido do vereador Dudu Mariotti, aqueles que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Convido o vereador Juliano para assumir a primeira secretaria e o vereador Edinho para assumir a segunda secretaria. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura da ata da 27ª sessão ordinária. Senhor presidente, peço a dispensa da leitura da ata. Em votação, pedido do vereador Sabiá, aqueles que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura das matérias constantes do expediente. Senhor presidente, vou retirar a máscara para que as pessoas que estão nos assistindo possam ouvir melhor. Veto total número 519/2021 ao projeto de lei número 469/2021. Veto total número 519/2021 ao projeto de lei número 469/2021 de autoria do vereador Dudu Mariotti, que altera a redação do parágrafo 2º do artigo 16 e do parágrafo único do artigo 17 da lei 2.298 de 20 de abril de 2017, estacionamento rotativo de Partido Alferes, autor Poder Executivo. Indicação número 520/2021. Solicita ao prefeito municipal providências quanto ao trabalho de paisagismo na chegada do SASE em Partido Alferes. Autores vereadores Sérgio Sabiá e Zaninho. Indicação número 524/2021. Solicita ao prefeito municipal análise e criação de mecanismo jurídico para a concessão de anistia de juros, mora e multa no pagamento do IPTU, que não foram recolhidos durante a vigência da pandemia. Autor, vereador Rominho. Projeto de decreto legislativo número 526/2021. Autoriza a participação dos vereadores que menciona a cidade de Juruáia, estado de Minas Gerais, em viagem de representação do município. Autor, mesa diretora. Projeto de decreto legislativo número 527/2021. Autoriza a participação do vereador que menciona a cidade de Extrema, estado de Minas Gerais, em viagem de representação do município. Autor, mesa diretora. Indicação número 528/2021. Solicita ao prefeito municipal com urgência providências quanto à campanha de castração animal e ajuste licitatório. Autor, vereador Dudu Mariotti. Indicação número 529/2021. Solicita ao prefeito municipal providências quanto à melhoria na iluminação pública na localidade do bairro Monte Alegre. Autor, vereador Dudu Mariotti. Indicação número 530/2021. Solicita ao prefeito municipal providências quanto à melhoria na limpeza urbana das ruas do Roseral e da Estrada da Cachoeira. Autor, vereador Dudu Mariotti. Indicação número 531/2021. Solicita ao prefeito municipal e à secretaria responsável que coloque a iluminação pública no parquinho das crianças localizado no centro de Rio Pardo. Autor, vereador Edindo Adengue. Indicação número 532/2021. Solicita ao prefeito municipal que realize limpeza na rua Francisco Becker Meio, localizada no bairro Pedras Ruivas. Autor, vereador Edindo Adengue. Indicação número 533/2021. Solicita ao prefeito municipal e a secretaria responsável que realize limpeza no Parque de Exposições de Avelar. Autor, vereador Edinho da Dengue. Indicação número 534/2021. Solicita ao prefeito municipal que realize patrulhamento e saibramento na rua Professora Dulce Bernard, situada no Recanto dos Eucaliptos, no centro. Autor, vereador Edinho da Dengue. Indicação número 535/2021. Solicita ao prefeito municipal que tome providências quanto à implantação
do asfalto na chegada do SASE, bairro Esperança, em Partido Alferes. Autor, vereador Sérgio Sabiá. Indicação número 536/2021. Solicita ao prefeito municipal que tome providências contra a construção de um mirante no Morro da Torre, em Partido Alferes. Autor, vereador Sérgio Sabiá. Projeto de lei número 537/2021. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional especial no orçamento vigente no valor de R$ 396.266 para a Secretaria de Educação. Autor, Poder Executivo. Projeto de lei número 538/2021. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional suplementar no orçamento vigente no valor total de R$ 612.045,85 para a Secretaria de Educação. Autor, Poder Executivo. Projeto de lei número 539/2021. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional especial no orçamento vigente no valor total de R$ 820.000 para a Secretaria de Cultura, Economia Criativa e Desenvolvimento Econômico. Autor, Poder Executivo. Projeto de lei número 540/2021. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional suplementar no orçamento vigente no valor total de R$ 1.440.861,36 para o Gabinete do Prefeito, Secretaria de Administração de Planejamento de Obras e Serviços Públicos. Autor, Poder Executivo. Projeto de Lei número 541/2021. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional especial no orçamento vigente no valor total de R$ 638.000 para a Secretaria de Saúde. Autor, Poder Executivo. Projeto de Lei número 542/2021. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional suplementar no orçamento vigente no valor total de R$ 1.168.024. R$ 24 para a Secretaria de Saúde. Autor, Poder Executivo. Projeto de Lei número 543/2021. Dispõe sobre a proibição de manter animais acorrentados no âmbito do município de Partido Alferes na forma que menciona. Autores, vereadores Dudu Mariotti e Juju Avelino. Projeto de Lei número 544/2021. Dá denominação de Maurício Werneck à servidão existente que liga a rua Doutor Peralta à rua Antônio Teixeira, no centro de Partido Alferes. Autor, vereador Dudu Mariotti. Indicação número 545/2021. Solicita ao prefeito municipal e à secretaria responsável que realize pintura e sinalização vertical dos quebra-molas existentes na rua do Recanto, localizada no bairro Recanto. Autor, vereador Edinho da Dengue. Projeto de lei número 546/2021. Da denominação de Travessa José de Trindade, da Trindade Silva, a Travessa Sem Nome, situada entre os lotes 28 ao 55, no bairro Mantiqueira, em Partido Alferes. Autor, vereador Sérgio Sabiá. Ofereço a tribuna aos senhores vereadores, em palavra livre, por ordem de inscrição, vereador Edinho da Dengue. Dispenso, presente. Vereador Dudu Mariotti. Vereador Sérgio Sabiá. Senhor presidente, vereadores presentes, público presente, funcionários da casa. Na verdade, eu quero fazer um agradecimento aqui, porque eu fiz uma indicação para que fosse tomada uma providência em relação ao bairro Barro Branco, onde essa semana foi feita a limpeza. Então, muito obrigado aqui ao secretário Alexandre Lisboa, secretário de obras. Quero aproveitar também, dar os parabéns aqui a Contato e Alcance, que é aquela firma azulzinha, onde eu fiz uma indicação também, pedi para fazer um ofício, que o pagamento estava atrasando 15 dias, e esse mês já foi regularizado. Então a gente também tem que dar os parabéns quando se é feita a coisa certa, né? Quero aproveitar aqui, eu sei que o presidente também fez uma indicação em relação à ponte do Barro Branco, presidente. Então quero estar reforçando o pedido, realmente está precisando
É importante que o secretário de obra esteja olhando lá e tomando as providências necessárias. Boa noite, muito obrigado. Ofereço a tribuna em palavra livre, vereador Juju. Dispenso. Vereador Juliano Melo. Senhor presidente, quebrando o protocolo rapidamente, só queria agradecer a presença do secretário de saúde, Paulo José, secretário de governo, Baixinho do Milton, secretário de agricultura, José Renato, e secretário de fazenda também, que esteve na casa, o Claudinho, nos explicando a respeito de algumas suplementações que estarão entrando na pauta. Por hora, são essas minhas palavras, muito obrigado. Vereador Zaninho. Presidente da Casa, senhores vereadores, público presente, na presença do secretário de Agricultura, o secretário de Saúde, a qual venho parabenizar que eu tive brigando a respeito de uma verba em relação à cirurgia vascular, e o secretário já passou para mim hoje que a licitação vai ser no dia 24. Parabenizar, secretário, porque a gente, às vezes, nós levamos um problema que nós temos que comprar, nós bem os problemas do povo para a gente passar em conjunto para o secretário, para que nós possamos achar a solução. E você está de parabéns ter resolvido de imediato, porque isso daí já estava o meio ultrapassado, mas entendemos também que, devido à pandemia, as coisas também elas ficaram um pouco presas, assim como nós temos muitas as obras para poder sair, mas nós dependemos também da fiscalização, da liberação da Caixa Econômica. Mas graças a Deus nós estamos no momento onde as coisas já estão começando a andar. Nós estamos vendo aí várias obras se iniciando, muitas obras em relação à nossa necessidade que estão muito próximas, que é o esgoto d'água devido às águas pluviais. Está de parabéns o governo, que faz hoje o maior investimento em relação ao programa da deságua da chuva. Então fica aí meus parabéns ao executivo pelo belíssimo trabalho do desentupimento de bueiros. Fica aí meus parabéns ao secretário de obra, Alexandre Lisboa, que está acompanhando. Parece que deu uma injeção de ânimo no município. Parabenizar a Secretaria de Agricultura, que vem com altos planejamento em relação ao cultivo protegido. Então, dizer para vocês que eu estou muito feliz em relação a esse segundo mandato, porque nós estamos vendo num momento difícil e as pessoas dando sua contribuição. Isso daí é muito importante para o município. E dizer para vocês que aqui estão representando o nosso executivo, que a gente, quando trazemos um problema para o plenário, é para nós resolvermos, porque nós fomos votados para poder resolvermos o problema. Nós tivemos secretários que nós convidamos para poder vir a essa secretaria prestar esclarecimento e dizer que a Casa de Leis, quando manda um ofício convidando o secretário, ele tem que esquecer os problemas dele, vir receber a nossa secretaria, a nossa administração pública com carinho, igual vocês estão fazendo, e não negar, culpando a pandemia. Se a pandemia faz mal a alguns serviços públicos, como uma secretaria de alta responsabilidade, que é de secretaria, pede para sair. Mas quando chamar na secretaria, ela não pode deixar de vir aqui prestar esclarecimento, que é o que nós devemos à nossa população, que nos consagrou para representá-los, e vocês como cargos, como secretário, cargos de confiança. Porque quando um secretário ele não ajuda o governo, ele derruba o governo. Então, vocês estão de parabéns à Secretaria de Saúde, Transporte. A Secretaria de Transporte, eu não tenho palavra para poder... É fora da imaginação do povo como que o transporte da nossa cidade em relação à ajuda na saúde é grande.
Nós hoje, nós somos um sucesso que ninguém em cidade nenhuma faz o que nós fazemos em relação ao transporte de paciente, e em cidade nenhuma que a gente, que eu conheço e que eu peço informação. Nós temos hoje uma secretaria, um exemplo de atendimento, aonde não mede esforços para nada. Então fica aí meu belíssimos parabéns a todos os funcionários que fazem com dignidade, que fazem sem prejudicar a população. Nós quero parabenizar aí o Dudu Mariotti em relação ao projeto que ele lança na casa a respeito do rotativo. Parabenizar, Dudu, fui contra quando falou que se tratava da pessoa passar do horário, não ter ninguém para receber e a pessoa procurar no outro dia para poder pagar. Mas, no mesmo tempo, nós temos que entender a prestação de serviço, que ela fica cara, ela tem compromisso, ela tem responsabilidade. O funcionário, ele excede o horário dele, ele quer ir embora. Mas nós vamos pedirmos essa contribuição para que nós estendêssemos a mais de 2 dias, 7 dias, para que as pessoas tenham o prazo para poder pagar quando não tiver para receber, alguém para receber. E é assim que nós fazemos política, tentando chegarmos a uma situação que a gente não matamos o nosso povo para poder levantar órgãos públicos, para poder fazer caixa em órgãos públicos. A nossa missão é tocar a nossa cidade com responsabilidade e, em primeiro lugar, respeitando a nossa população. Parabenizar também ao Juju pelo belíssimo projeto que coloca nessa casa de não os animais acorrentados. Nós hoje, nós vivemos dentro do município uma calamidade em relação a essas pessoas que mantêm esses animais acorrentados com 0,5 metro de corrente. Então, eu acho que os seres humanos já viram o que passaram diante de uma pandemia, que não podia sair de casa, aonde podia rodar dentro da tua própria casa. Essas pessoas deveriam pensar melhor o que é um animal com 0,5 metro de corrente que tem que puxar água porque não consegue chegar. Então, Juju, é um belíssimo projeto do Juju e do Dudu Mariotti em relação a nós levarmos a punição a quem ainda estiver mantendo esses animais acorrentados sobre desumanidade em relação aos animais. Então, fica aí meus parabéns. Nós temos que estendermos isso, como nós vimos falando. Em primeiro lugar, se nós priorizarmos a castração de animais no município, nós vamos melhorar esse problema em, na maioria, quase 80%. Um animal desse de rua, ele reproduz 10, 12, parece que quando é um animal que a pessoa tem, que é de raça, é 2, é 3, mas quando que é de rua, é 12, é 13. Então nós temos que tentar também solucionar esse problema para poder ajudar esse sonho que é de muita gente que defende e que protege os animais de rua. Fica aí minhas palavras, meu muito obrigado. Ofereço a tribuna ao vereador Macarrão. Boa noite, presidente. Entrando aqui o protocolo, gostaria de aí agradecer aí a presença do secretário Baixinho, Paulo Zé. Gostaria também aí de agradecer a presença do Vinicinho aqui nesta casa, como deputado Eurico Júnior também, e a presença de todos aqui nesta casa. Gostaria aqui também, ô presidente, parabenizando pelo seu dia hoje. Hoje temos aqui o vereador que é advogado do Mariotti, o jurídico da casa, Juninho, todos aqui que é advogado aqui, todos advogados do Brasil, desejo meus parabéns a todos. E gostaria de estar falando as palavras do Zaninho também, Zaninho. Bem colocado o seu discurso, tá aqui de parabéns. Gostaria de parabenizar o vereador Juju, o vereador Dudu, pelo projeto que vem fazendo, que o Zaninho estava falando ali na tribuna. Tenho o meu total apoio e essa palavra, uma boa noite. Ofereço a tribuna ao vereador Negro Relojoeiro. Senhor presidente, vereadores, secretários e público presente, boa noite. Hoje eu queria aqui pedir um secretário, responsabiliza
dê uma olhada com carinho no pórtico de Monte Alegre, que é entrada da nossa cidade. E aquilo ali está horrível, gente. Tem que dar um beijo ao secretário, quem faz esse trabalho, para dar uma olhadinha direitinho lá, porque está caindo as telas, o combo está fazendo uma sujeira danada, a iluminação está precária. Isso aí eu venho pedir e parabenizar todos os advogados pelo dia de hoje, e parabenizar todos eles. Muito obrigado e uma boa noite. Não havendo mais oradores inscritos, justifica a falta dos vereadores Eleomar e Leinho por motivos particulares. Conforme o pedido do vereador Dudu, para que fossem incluídos na ordem do dia, em regime de urgência urgentíssimo, os projetos de decreto legislativo números 526 e 527/2021, os projetos de lei número 537, 538, 539 e 540, 541 e 542/2021, irei suspender a sessão por 5 minutos para que as comissões possam emitir o parecer aos projetos de leis mencionados.